Pessoal, olha aqui que fofinho. Eu dando mamar pro meu primo, ele tomando tudinho. Ó, toma, bebê da prima, meu amorzão. Eu amo você. Ih, nenenzinho, você tá muito feliz mesmo, né? Eu acho você muito bonitinho. Você toma tudo no colinho da prima. Você dorme no colinho da prima. Eu te dou banho. Eu troco tua roupinha. Faço tudo pra ti. Aí eu gosto de ver você feliz. Mas por isso que eu faço isso. Por isso que eu te dou um colinho pra dormir. Aí, por isso. Entendeu, pessoal? Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau.